Peraí, eu tô na TV. Você tá na TV, cara. Opa. Canal do Warner. Não pode ser. É, eu nunca mais tive, tipo, da paciência pra gravar. Principalmente agora que eu tô pra começar estágio. Aí vai faltar tempo. É, eu sei bem que é isso. Faltar tempo. E tá dando uma Muito lagadinha aqui. paizinho, velho. Muito Tá, então paizinho lembrando mundo as aí. regras. É, nada de camperar. Certo? Uma artilharia. E tá valendo por pontos. Isso. Quem matar mais vence. Então nada de ficar no cantinho do mapa achando que vai sair bem. Tá. Então aqui do meu lado. Deixa eu ver quem tá do meu lado aqui. Verde é quem mesmo? Dinamarca. É, Milão. Azul escuro é Rússia. Vermelho é Dinamarca. E azul claro é França? França? Acho Acho que é. que é. Eu sigo. Ô louco, tá travando e não é pouco, hein? Pra mim também. Pior que até a câmera ficar cortada. Ok, Ah, então cara, vamos que ver aqui saudade de o. jogar Medieval 2 que eu tava. É uma daquelas coisas que só te dá conta quando tu Quando tu vai lá e joga. começa. É. Também podemos começar. Deixa eu pensar. Acho que vai pra cima da. Nesse aqui. Não, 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 não. Nem vem. Cadê meu general? Aqui está ele. Então tem um monte É, mano, desses quando o cara caras se acostuma com aqui. os controles dos mais recentes, fica difícil jogar nos antigos. Sim, pra câmera e coisa. A câmera nem tanto que eu já adaptei, mas tipo, arrastar as unidades é mais complicado nos antigos. É. Não dá pra tipo arrastar eles já vão correndo. Mexer um por um, tá ligado? Kula disse que ia trollar só pra deixar bem claro. Ah, tá. Então. Eu tô pronto. Então, aperta o Eu botão. pronto. Já perdeu. Ué, se eu perder, eu deixei. É o fodão mesmo. Tá. O cara É, a já tá gente te finge que dando a acredita. desculpa antes de tudo. É, eu vou fingir que acreditei. Até certa parte de trollar. A parte de trollar eu acredito mesmo. Ah, isso. Ah, não. Agora que eu vi que a habilidade que a unidade tem aqui não é a que eu queria. Outra coisa é o botão, é. Pra correr aqui é no H, né? Nem no R. Ah, é. Ah, mas é um Mas. viado mesmo. Cadê? Quem é? O cooler foi pro fim do mapa. Deixa ele, velho. Quem ganha Não, mas eu quero quem ganhar matar pontos. mais. Ih, mas. Não tem só ele pra você matar. Tá, mas é que vocês estão em cima do morro, né? Não Não, eu não vou ficar fui. aqui. Cara, isso é fim do mapa. A gente tava em iguais condições se tu me atacasse ali. Tá flanqueando, ok. Vamos ver quem é que tropa tinha os nossos amiguinhos dinamarqueses. Ô, louco. Pô, só os Chivalric? Esses aqui são os Chivalric Knights, né? São os De quem? Dismounted dos dinamarqueses. Ah, Nossa. sim. Acho que são. Não lembro se a versão deles é que nem a dos ingleses ou a dos franceses. Mas os stats são a mesma coisa.
Mas sabe que eu prefiro o jeito que a gente consegue mover o exército inteiro com o Medieval 2. Sim. Dá um cliquezinho, vai andando, ele não corre. Ele mantém a formação. Ah, sim. Não, mas tem como fazer, tipo, arrastando e ele continua andando, pô, nos atuais. É só você segurar o control enquanto desce o comando. Ah, é? Olha só. Ah, essa unidade é muito xarope, da Dinamarca. Qual os... Eles estão de costas ainda. Os machadinhos lá? Não, os que estão matando o Kauler lá. Matando o Kauler já? Já. O Kauler tá dando as costas pro maluco aqui. Ah, tá. Ô, louco, agora eu vi que esqueci algumas tropas aqui atrás. Deixa eu ver o que que tu veio. Caralho, pra que tanto cavalo? Um, dois, três, meu cara. Quatro, cinco. Habilidade. Faz parte. Seis. Sete? Meu Deus. Vamos ver as tropas de Odinão. Olha os bardiches aí. Depois daquele nosso X1. Véi, e o massa é que eles são baratos demais, véi. 300 denars, 300 florins, cada um. O ruim deles é a armadura, que é mediano, mas enfim, é só uma boa unidade pro preço. Acho que eu vou matar a Dinamarca aqui. Nem vem, eu vi primeiro. Não, sai fora. Vamos fazer o seguinte, então vamos nos matar pra ver quem mata a Dinamarca. Deixa eu ver. Na atual situação... Ah, vamos nos encontrar ali, a gente vê o que faz. Ok. Cadê minhas tropas aqui pra ver pra onde eu vou? Olha, a Dinamarca tá indo encontrar a França, é isso mesmo? É, mas isso não é certo. Ixi, estão recuando aí. Ficam meio intimidados comigo. Esses besteiros na frente. Oh, morreu o cavalo aqui, hein? Pô, louco. Lembrando que isso aqui é Score do Resolution. Ganha quem fizer mais pontos, não aquele que ficar até o final. Olha os aventureiros aí. Ah, parece que a Dinamarca não quer me deixar passar não, né? Vai fazer no B-Square? Não, peraí. É, não exatamente. Eu não tenho tanta infantaria pra formar o no B-Square. Não que se quiser manter a cavalaria dentro. Ah, esses caras atiram... Andando, muito bem. Acho que só morreu a tropa do Calder até agora, né? Agora que eu vi que ele tinha perdido tropa. Não, o Dinamarca perdeu alguns aqui. Alguns besteiros a cavalo. Ainda tá perdendo, aliás. Que só dois cavalos, perdeu mais gente. Pera aí. Tem uns 10 maltos aqui. Tô vendo uns soldados no chão aqui. Sim, senhor. Olha aí no chão.
vocês já estão com o terreno elevado, eu não vou. Eu não vou subir agora. Tipo, se mate. A Dinamarca tá querendo tretar comigo, então eu vou pegar eles logo. Ué, isso aqui tá parecendo um 2x2, velho. De que lado tu tá? Tá combinando alguma coisa. Porque eu não tô do teu lado. Caller, tem tropas suas, homens seus, no chão. Estão descansando? Eu tô vendo tipo aqui. Expo. Soldados. Tô vendo 4 aqui. 5. Deixa eu ver. É, mas ele perdeu mais que tu. Ah, não, eu não vi quando é que tu matou todo o cavalo assim, meu Deus. Tá, então já que o Misty tá no meio, quem sabe todo mundo faz um montinho em cima dele? Eu tô um passo à sua frente. Então, falar que eu vou devagarinho subindo a montanha aqui. Ó, e agora tá um 3x1. Meu Deus. Tu não trouxe infantaria? Quem, eu? É. Infantaria são os arqueiros. É lógico. Eles estão a pé, né? Exato. Seria uma pena se a infantaria inimiga encontrasse com eles. Ou a cavalaria. Tá, o Caller foi camperar, é isso? Não. Tô flanqueando, tá bom. Eu tô subindo o morro. Vai morrer o pessoal aí. Nossa. Foda que esse é um mapa de deserto. E eu não tô a fim de correr os caras no deserto. Ih, tem tropa correndo. Começo a pensar se foi uma boa ideia isso. Afinal, onde é que estão meus outros? Ah, estão aqui. Only half the enemy force remains. Yeah.
Pega kill, pega kill. Nossa, vai pegar muita kill ali. Ah, não vai não. Porra, essa câmera. Ih, já perdi meus caras. Quero kills, Capitão Abilton, quero kills. Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this debacle. Ih, chegou a França. Malditos. O tempo que eles não fugiam. Our men have captured the enemy general. Opa, peguei um. Guard him there, so he can see us defeat the rest of his army. The enemy army runs. We must pursue and hunt them down. Quem morreu? Mist. Acho que foi. Que a França já tá recuando ali. França? É normal, né? Ah, o nome já diz, né? Não sei porque tanto surpresa, na verdade. Only half the enemy force remains. Beleza, a hora de afugentar sua cavalaria aí porque eu já enjoei deles. Que suruba é essa, velho? Nossa! Meus arqueiros peitando uma unidade de... de cavalaria. Quem nossa, falou? Deram as costas. Os genoeses são bons. Ah não, não eram meus arqueiros. Thank you.
Jesus, perdi mais tropa do que eu esperava aqui. Deixar ele se matando aqui até o fim, então. E GG pra mim. Nossa, tô capturando muita gente. Ô louco, eu tenho unidade de cavalaria aqui ainda. Only intervention by the Almighty Lord. Or a military genius can bring us victory from the os caras parado aqui. Lord, be merciful. We have lost half of our men. GG. Tá, bem, só sobrou um cara aqui. Ih, problema de conexão com quem? Mist. Tá, Mist. Vou quicar o Mist porque ele já morreu. Beleza. Acho que eu vou bancar o Abutre aqui. Tá, e aí, quem é que ganha esse jogo? Sei lá. Já descobri quando, tipo, só sobrar um exército sem estar tá fugindo. Pior que eu acho que é tu. E vai sobrar? Não, mas tipo, tu vai ganhar? Não sei também. Falou tanta bagaceira que não posso nem afirmar nada. Eu sou francês, agora é a parte que eu me rendo. Jesus. Calma. Boa.
Eu dar um withdraw com esse meu Deus, meu general. Ah, não pode? Ah, nem usei a habilidade dele. Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this debacle. Tem uma unidade viva de Skildrum, formando Skildrum. Jesus. Runs. We must pursue and hunt them down. Quem morreu? Foi tu? Eu. Ah. Warm is dead. Ih. Rolar o estupro aí dos espermas. Eu acho que já tá até acabada, né? Sobrou alguma unidade sua? Sim, eu tenho. Tem umas unidades, tem duas unidades vivas. Três, na verdade. Ah, eu tô vendo. Artemilish. Ah, o pessoal formando Skiltron não durou muito. Eles eram a minha esperança. Mesmo que... Poça de corpos aqui, velho. Tem meu general. Ah, tem esses arqueiros aqui. Os arqueiros vão conquistar o mundo agora. Olha o estupro aí. Ai. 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 Ai, ai. E não atirou? Os seus arqueiros, eles ficaram inúteis a luta inteira? Não, é que estavam fugindo do... Ah, é que eu botei uma unidade de general correndo atrás dos arquebusers, os aventureiros, sim. Ah, tá. Matei alguns ali, fiz uma palhaçada. Mas agora morrendo meu general, acaba o jogo. Colosco. Eu acho que o Warner ganhou. Our men are fleeing the battle. Rally them, or victory goes with them. Our brash general has been captured. Unless we defeat our foes quickly, his fate rests with the enemy. Tá botando velocidade máxima aí. Opa. Acho que não precisa, acho que já. Não, é porque só vai acabar quando. Todos colocarem, quando todas as unidades que estão fugindo do mapa saem do mapa. Ah, esqueci dessa frescura, velho. Mas se o Caller concordar, ele vai perseguir as... É só a gente botar Admit Defeat. Tá, mas aí a gente não vai sair da tela? Ah, é verdade. Não, hã? Tipo... Não, Admit Defeat, tipo... Pelo menos no Rome 1, eu lembro que, tipo... Score the Resolution, se Admit derrota, aí... Quando todo mundo faz isso, quando tipo. Não, mesmo, no Rome 1. Capaz. Então, aí já vai e fecha o jogo, não.
Não, tipo, Calvin. Não, você não, Cooler. E aí? Seguinte, tem que perseguir todo mundo. Ou então, acho que se você botar de defeat já acaba. Ou bota aí velocidade 6 pra ir mais rápido. Eu botei, Calvin, já. Só falta tu. Porque o míssil já foi quicado, aí. Caralho, tem muita gente pra fugir ainda, velho. No Rome 1, Admit Defeat não levava não, tipo, não saía da partida mesmo não, só, tipo, beleza, você admitiu derrota, suas tropas começam a fugir lá, se não tivessem ainda. Mas ele não vai conseguir pegar, ou será que vai? Ele tá ganhando aí. Não sei. É o que a gente só vai descobrir quando acabar. Eu tenho 10 unidades fugindo, ainda. Eu tenho uns 5. Corram para a praia. Ah, Jesus. Se joga no mar e sai nadando. O cara vai pegar 100 kills, só aí. Sabe? Vou testar esse Admit Defeat aqui. Se eu ganhar, me avise. Não, não vai dar, porque se tu... Não, se tu der Admit Defeat, tu não vai saber se tu ganhou ou não. Tu só vai saber que tu perdeu. E os pontos atuais dos outros, porque os pontos do Caller ainda estão contando. Ah, é verdade. Não, mas, tipo, eu vi até um vídeo, acho que foi do Prince of Macedon, tipo, acho que ontem. Ele joga no Free For All, aí quando o cara, tipo, resolveu camperar no canto do mapa, só tinha eles dois sobrando. Ele simplesmente deu o Admit Defeat, aí como só tinha ele sobrando, que ainda não tinha dado o Admit Defeat, e acabou pra todo mundo. Aí mostrou lá, aí, e ele ainda ganhou. Ah, tá, não, mas espera aí, quando ele deu o Admit Defeat, as tropas que ele tinha em jogo... Saíram do mapa, não? Não, tipo, simplesmente começaram a fugir, mas o jogo acabou antes de elas saírem do mapa. Só tinha sobrado um. Eu vou testar aqui, vamos ver. Tá, eu vou ficar aqui. Ó, Admit Defeat. Aí beleza, só apareceu isso, eu ainda tô na partida. Ah, tá. Não apareceu o score ainda. Daí. Não. Eu tô mexendo no mapa, tudo normal ainda. Faz você agora. Então, vamos ver. Admit Defeat. Pronto. Tá, não adiantou nada, tipo, não acabou. Vai acabar isso daqui, vamos descobrir se não funciona no Medieval 2. Vai acabar quando as minhas tropas e as tuas saírem do mapa. Ah, que merda, velho. No outro não tinha, acho que não tinha sido assim. Quase mudaram do Romeo pro Medieval 2, que bosta. É, então, né. Fica aí o meu GG. Cara, eu não lembro como é que se escreve. Acho que é T. Aí você escolhe tipo 5, que é All Players. Vai dar lá. Ah, tá. T5. Quatro são, vocês são. Lembra que eu demorei pra achar isso na nossa partida? Ah, sim. O pior que tá lagando aqui. O Cooler já deu? Você. O speed up lá. O fast forward. Sim, ele botou em 6. Só que eu acho porque o Mist caiu. Ou foi quicado, né? E ele não apertou velocidade 6. Antes de sair vai ficar nisso. Estranho. Cara, tem tropa minha no meio do mapa. Tem um cara, um cavaleiro seu fugindo aqui. O estranho é que as tropas do Cooler sumiram no mapa, pelo menos no meu. Não. Tem um cachorro indeciso, mas entra aqui, velho. Só falta o Cooler ganhar. Camperou. Não pode ser. Ah, matei umas free kills aqui pra ele. Esses bardiche vai contar ponto, hein. Aham, fez um caminho demorado, tá. Podia ter feito o deploy ali do meu lado. A gente estaria em iguais condições de combate.
Pô, é. Tem uma tropa sua que tá indo pra um local totalmente aleatório, velho. Ainda sendo caçada. O cara não quer dar flechada neles? Peraí, vocês vão jogar mais depois dessa? Se quiserem. Não, ele não foi estuprado dos seus lados. Eu nem cheguei pra atacar ele. Caso não tenha. Bom, de certa forma, estuprei por dois, então acho que já ajuda. Pô, mano, estuprou dois buracos. E é, pois. Eu colo ainda dei um jeito de fazer um terceiro ali pra ajudar. Eita. Ai, ai. Caralho. O Color não sabe perseguir tropa. Ah, ele tá catando os teus bardiches aqui. É, mas ele não sabe. Tem que botar no... clicar no ponto futuro da onde as tropas estão correndo. E aí tu vai matar... vai só atropelar eles, entendeu? Não vai ficar indo pra um lado e pro outro. Isso. Uma coisa que eu não gostei nos totós mais recentes é tipo... quando um cara de uma unidade sai da, passa da linha vermelha, todos os outros ficam, tipo, imunes a ataque. Não imunes a ataque, mas tipo, tu não consegue dar ordem de ataque neles. Sim. E às vezes eles vão pra fora e voltam. Ah, isso eu já vi também. Foi muito, muito louco. Ah, é. Conseguiu escapar dois caras. Só que tem um cavaleiro seu que tá indo na direção dos outros. É, esperto. Ele tá indo meio em motion ali. Gritando pra ninguém. Run for it, fall back. Enlouqueceu. É o calor, pô. O calor, é. Cara, meus arqueiros não fizeram nada. Nada. É, mas tipo, a Charm Lish não era pra esperar muito não também. Mas também não queria trazer unidade de pólvora. Ah, sim. Não, tipo, trazer aqueles... eu esqueci o nome dos caras. Deu, ah, não. Deu um vibre. Calor também, meu fã. Porra, essa aí. Aí sim, tipo, tinha aqueles arqueiros lá que era... eu esqueci o nome agora, mas esqueci, tipo, os armadores igual a dos Bardish, só que tem um escudo. Ah, velho, meu cavaleiro vai ficar pra um lado e pro outro. Ô, Cooler, cerca ele aí, na moral, velho. Druzina Archer, acho que isso é esse mesmo. Os caras que, tipo... eles têm um missile bom e um melee bom também. Não é, tipo, um armor de suas mãos da vida, mas... ah, não, velho. É, ele vai conseguir passar pra essas duas tropas, só se liga. Cara, é verdade. Se você der admit defeat, eu acho que tu não. É, só dá admit defeat. Tem 9 soldados aqui. Não, mas. Pronto. Olá. E aí? Alguém França aí, mãe, sendo França. Napoleão, Só tem um problema, cara. Agora todas as unidades do Calder vão ter que. O Caller tá que cai ele. Ei. Todas as unidades do Caller vão ter que sair fugir do mapa agora. Mas agora tá indo em 6 velocidades, sim. Ô, oh, pera aí, se quando o Caller saiu tava em 6 velocidades, quer dizer que o Caller não botou? Ou eu estou enganado? Ou ele botou e tirou. Pô, não era Caller pra ele ter admitido defeat. Ah, eu também já botei isso aí. Todo mundo admitiu derrota, ninguém ganhou. Ninguém vai ganhar, ninguém vai... vai todo mundo ganhar... como é que é? Ninguém vai ganhar, ninguém vai perder. Vai todo mundo perder. Fuck logic. Olha aqui, meu cavaleiro... meu Deus, ele tá no meio do mapa ainda. Ele debrou todo mundo. Sim. Ali, velho.
eu acho que é por isso que eles não botaram um free for all nos novos tatuagens. Moral. Ah, isso é legal. Tá, meu último cara vai sair agora. Acabou. Aí. Não. Aí, acabou. Acabou. Ah! Ih, caralho. Ah, não. Não, quem ganhou? Segundo. Tu ganhou. Eu ganhei? Como assim? É, olha o rank ali. Aham. Uhum. Ó, tu em primeiro, eu em segundo. Kaulen em terceiro e o Mist em quarto. Tira print aqui. Pera aí. É. Como assim? Uou. Pera aí. Eu matei mais que tu, como assim? Sim, mas tu matou a tropa pior. Ih, tu tá dando problema de conexão, vou te clicar. Não. Não sei se eles consideram qualidade nesse sentido. Qualidade tem matado tropa será que foda, foi, né? Será que foi porque eu... Será que foi porque eu dei a Admit Defeat primeiro? Não, mas pela lógica o Kaller... Não, o Kaller deu por último a Admit Defeat. Ah, e ele matou... Não, ele matou mais... Só que matou menos. Capturou 1.100. Entendi essa, velho. Só se as capturas não contam pra nada. Não, mas tipo... Ah, enfim, foda-se a lógica, velho. Matei mais. Foda-se a lógica, eu ganhei. I'm the champion. Não, é que eu matei, eu acho que eu matei muito cavaleiro do Kauler. E eu tava usando aqueles Bardish pra matar as unidades mais fortes do Mist. Os Chivalric Dismounted Knights lá dele. E também usei pra matar cavaleiro do Kauler. Só se isso aqui contou. Só se isso contou muito ponto. Não sei. Porque as tropas que vocês mataram de mim, lanceiro, Militia Pikeman e arqueiro, aquilo ali é bosta. Eu achava que ele contava só a quantidade mesmo. Vou até salvar vocês vão aqui, continuar, né? No medievo? Free for all. Win. Querem um roaming agora? Uhul. Anime.